Olá pessoal, hoje estava limpando um jardim, vi uma quebra-pedra gigante, não é essa? Vi um grande, aí eu fiz um chá de quebra-pedra, eu aprofundei mais sobre dessa plantinha. Bom, para quem não conhece, é um mato, é um matinho, né? É um matinho, no quintal, é muito fácil de encontrar essa quebra-pedra. Então, o que que eu descobri a mais do que o normal? O normal pessoal já sabe que ele quebra pedra, então ele quebra pedra, dissolve pedra no rim e a geleia na bexiga. Então, a quantidade que você vai usar, usa isso aqui, 10, 20 gramas. Tem livros que recomendam até 30 gramas dessa plantinha, né? Um macinho, bom, 1 litro de água. Você ferve, 5 minutinhos, desliga, faz chá. E pode tomar durante o dia, tomar 3 xícaras por dia, pode tomar 3, 4. Pode pôr na geladeira, né? Eu fiz uma vez, água gelada também funciona muito bem. Agora, o que que eu descobri? Eu descobri que ele funciona também, olha só, para emagrecimento. Tem dois ácidos, linoleico, que pode emagrecer, que diminui a colesterol. Então, eu vou colocar na escrita que ele tem mais funções, além de diurético, cistite, a pedra nos rins, né? A inflamação urinária, antisséptico, antibacteriana. Ainda ele é bom para fígado, diminui gordura, colesterol, né? Do sangue também. E faz bem para diabetes também. Então ele baixa açúcar. Então também. Reduz a açúcar. Então, melhor é fígado, melhor é o pâncreas dos rins. Então, quase, né? E tem livro que fala também, estimula a função do estômago. Então, é bastante diferente. Então, o que que eu descobri mais? Diabetes, né? Como é fazer diurético, ele pode fazer parte de baixa pressão também. Então, certas pessoas, ele tem uma substância flavonoide nas folhas, chamada astragalina. Astragalina protege o coração, então também funciona para o coração, para pressão, para diurético, fígado, colesterol, né? Gordura no fígado e os rins, e diabetes. É muita coisa de uma planta só, né? Mais que eu descobri ainda, e que antigamente recomendava essa parte do raiz também, né? Hoje se encontra que essa parte de raiz tem estradiol, hormônio feminino, tem esteroide, né? Esteroide. Então, o homem não é bom. Se você fosse homem, preste atenção, usa isso para pedra do rim, tira desse pedaço, só usa, colhe até a folha. Se você fosse mulher, então, para menopausa, usa a erva inteira, né? Para diurético, para função de menopausa também. Essa é uma parte nova que eu não tinha conhecimento também. Então, eu vou citar o livro onde é a origem e as pesquisas que falaram sobre isso, né? Então, preste atenção, que quebra-pedra não se usa parte de raiz, se fosse homem, ok? Tem estradiol. Outra, contraindicações. Grávidas, não usa. É a única contraindicação. É para cravo não usar porque pode ser abortivo. Ele passa para placenta, ok? Ele tem função enorme para passar para placenta e pode causar aborto, ok? É a única contraindicação que cravo não pode tomar, ok? Quanto tempo eu posso tomar? Eu posso tomar direto, né? Essa questão sempre. Tudo erva, né? Pode sobrecarregar os rins e o fígado. Então, a recomendação minha é que cada 3 meses de uso, isso vale ainda mesmo com quem usa ácido fólico. Quem fala assim, ah, mas pode sempre. Cada 3 meses de uso para 2 semanas, ok? Descansa 2 semanas e depois você pode voltar a usar, mesmo fosse algo natural, né? Quem toma ácido fólico a forma natural, como folhas verdes, aí suco verde, você pode usar direto, sem problema nenhum. Gosto do vídeo, dá um like para não se esquecer, se inscreve, aperta o sininho para receber novos vídeos, que eu tô com muito pouco tempo, né? O momento quando o paciente faltar ou não ver ainda, esse intervalo eu cravo o vídeo, mas
Não é minha profissão. Não vendo o produto, não vendo nada. Ok? É pura informação. É, não serve para recomendação médica. Vocês me confiam, vocês pesquisam. Isso é uma informativa, ok? Se você acreditou, aprofunda mais. Procura qualquer situação, procura a leia mais, né? Consulta seu médico se tem qualquer problema. Apenas eu queria mudar a mente da pessoa que tem outros vídeos e que eu não consigo mais parar de gravar vídeo. Tem muitos vídeos que queria, na verdade, um mundo melhor. Se você consegue libertar sua mente, sem tomar remédio, sempre jovem, e o um mundo melhora através de nós, ok? Obrigado.